você trabalha muito, não tanto quanto a assessoria da Vanessa Camargo, mas trabalha muito e não sei se tem tempo de fazer seus exames. A gente pode fazer aqui rapidinho? É. Tá. Urina clara? Normal. Nem muito clara, nem muito escura. Como é que tá a libido, Bial? É absolutamente concentrada no trabalho. Não tem transado há meses. Bial, como é que foi o seu banho hoje? Foi um banho normal, um banheta? Como é que foi? Só tinha sabonete líquido, sabe? Coisa eu de hotel. Eu vou reclamar a Globo, mas pra comprar um sabonete demite três atores, Bial. Esse é o problema. Pois estamos é. Sem verba. O orçamento tá. Eu comprei assim. Um shampoo, saiu Francisco Coco, Glória Pires. Ereções consistentes e vigorosas? Muito eventualmente. Gente, vamos respeitar. Vamos respeitar. Pênis dorminhoco. Desculpa perguntar isso, somos médicos. Saco que cabe na palma da mão? O que cabe na palma da mão? É, saco normal ou só pra incha? É importante o nosso trabalho. Não, não cabe, não cabe. Não cabe na palma da mão? Não cabe na mão. Vou te ligar mais tarde, hein? Controla bem o intestino, porque esse estofado nosso é novo. Controla. E você come e dorme imediatamente, não? Come no sentido... Não, não, não me faz bem. Conversa. Ah, não, é come... É, desculpa, mas já tem pelos grisalhos é, como os meus? Pentelho branco, você quer dizer, ah, né? Eu não falo pentelho, que isso, Bial? Pentelho branco. Você também vê uma borboleta nessa foto? Não, não, eu vejo uma ostra. Mas você apresentou também o programa Na Moral. Uhum. Tem algum arrependimento, além da música do Jota Quest ser a tema de abertura? Como é que a gente faria se a gente apresentasse todos os programas da casa, em Bial? Pois é, né? Ana Furtado fazia todos os programas. É, tinha 12 empregos. O Tom Batista chorando porque chamaram ele de calvo e processou a galera. Roleta de programas! Jornal Hoje. Boa tarde, começando mais um Jornal Hoje, que você vai ver amanhã, se for no Globoplay, e ontem, se for anteontem de hoje. E se, a seguir as próximas notícias, o destino de Tata Werneck depois que foi demitida da Globo. E o destino de Bial, que infelizmente foi junto, porque ela fez questão de levar. Mais você. Acorda, filha da puta! Acorda, tô lavando amanhã desde quatro... Tô lavando meu cabelo desde 4 horas da manhã. Tô aqui fazer uma receita. Luísa Sonza, quem te trai hoje? E aí, loiro, como é que você tá? Ah, tô com fome, Ana. Quer comer o quê? Mexilhão? Eu quero comer alguém. Pode não ser um prato, pode ser um aperitivo? TV Globinho. Oi, pessoal de casa, tudo bem? A gente vai sair do ar pra que a Fátia Bernard possa reinar e ganhar o seu salário. Muda de estação. Te amo, Fátima. Bem-estar. Você sabe limpar a bunda? Qual o tamanho do seu cu e o que ele quer dizer? Hoje a gente vai mostrar pra você o cu de uma atriz que está danificado e que tem que mostrar... É um cu roxo. Tá roxo? Programa Encontro. É. Vou fazer a senhora dormindo. É. Video show. Esse foi o Roleta de Programa! Você acha que o jornalismo tem esse compromisso com a verdade? Sem dúvida. E você fala a verdade? Eu falo a verdade. Vamos ver? Esse é o quadro Hector Bolígrafo! Esse é o quadro Hector Bolígrafo. Bolígrafo, boa noite. Boa noite. Você acha que o Big Brother é um programa apelativo? Não, eu acho que é um programa que tem apelo. Mas não é apelativo, é um programa popular, mas não necessariamente popularesco. Senhor Hector não entendeu nada, o que acha? Ele fala a verdade. Ele fala a verdade, ok, ok. Você acha que Boninho manipula os resultados? Pergunta que pode gerar minha demissão. Não é uma questão de achar, eu sei. Que manipula? Que ele não manipula. Ah, que ele não manipula. Hector Bolígrafo. Fala a verdade. Que pariu, esse vou pegar. Esse polígrafo tá meio quebrado. Ah, porque manipula, é? Não, eu tô falando que o polígrafo tá quebrado. Eu tô falando a verdade. Você acha legal os artistas que topam participar do camarote? Acho que é uma escolha, como é que eu diria, ousada. Tiro meu chapéu, assim. Hector Chapéu, ele fala a verdade? Ele mente. Aí nós pegamos no pulo do gato um grande entrevistador contando uma mentira aqui. Você acha mesmo? Chega uma Vanessa Camargo, milionária, que agora a minha filha não pode sair de casa, que a Bahia não pode pisar na Bahia. Eu disse que achava uma atitude corajosa, ousada.
A ousadia, às vezes, pode ser um pouco inconsequente, né? Hector Camargo, fala a verdade, Hector. Adorei falar a verdade. Você acha que foi melhor apresentador que Tadeu e Thiago? Acho que eu sou incomparável. Hector Leifert, ele mente? Ele fala a verdade. Fala a verdade. Manipulando as máquinas. Vamos ver. Você já foi ao ar de ressaca? Sim. Mais de uma vez. Falou a verdade. Você já viu o meu programa antes, Bial? Claro que sim, Tatá. Imagina, aos pedacinhos. Ele mente. Ah, ele mente. Quer dizer, falou que foi um baita programa, mas não sabia. E eu peguei 12 horas de carro pra chegar em São Paulo pra ir no seu. Complicado. Você gostou mesmo da minha entrevista no seu programa? Valeu a pena a espera? Gostei demais. Me fiquei encantado. Hector? Ele gostou de verdade. É verdade. Gostei, gostei. Mas não vê o meu programa. Você sabe que existe... Bom, depois eu te falo. Não, fala, fala. Tudo existe aqui, um negócio chamado neurônios espelho, que é um negócio que funciona independente de você pensar ou não, que acontece quando, por exemplo, um casal está apaixonado, assim, e começa a adivinhar os pensamentos um do outro. É porque os neurônios se comunicam. Exato. Assim, antes de você falar... Isso. Estamos com o neurônio espelho aqui. Então isso acontece... Durante as entrevistas. Fala um livro. Dom Casmurro. Uma qualidade minha. Beleza. Você ficaria comigo? Peraí. Biel, você ficaria comigo se não fosse casado nem eu? Você ficaria comigo, Biel? Sim. Ficaria. Ah! É tetra, porra! Depois de ver o meu programa, você acha que o seu programa é melhor do que o meu? Não. Acho o seu programa muito superior. Porra. Ele mente. Quer dizer, ficaria comigo, mas não admira o meu trabalho, né? Porque agora você não admira. É. Eu tenho uma pergunta agora que você vai ficar muito bolado. Mas é bolado de verdade. Você... Como é que eu vou perguntar isso? Você está satisfeito? Você gostaria que o Bial... Você está satisfeito com o tamanho que o Bial... Você... Ou gostaria de dar um upgrade? Ah, uns 3 centímetros, assim. Por que não? Aumenta só um pouquinho, né? É, eu acho que seria bem-vindo. Ele fala a verdade. Maravilhoso, Pedro Bial! Obrigada! Eu quero fazer eliminações com você no quadro Rainha de Hosts. Dedos médios, onde estão? Eles se saúdam? Não foi o que aconteceu na casa. Conquistou os golfinhos, mas não conquistou o Brasil. Mal chegou na Globo e a Globo tá até saindo dela mesma. Vem fechar a empresa aqui fora, vem pra cá, Eliana. Ju Guilherme, o seu pai fez o show Amigos, mas você não foi capaz de fazer as alianças necessárias pra se preservar. Você cortou a sua blusa, mas hoje quem vai ser cropped e vai ficar de fora vai ser você. Vem comer mais uma amiga minha aqui fora. Vem pra cá, João Guilherme. Nesse show, ela soube jogar baixinho. Mas quantas Cláudias precisam se sentar pra uma rainha se levantar? Prometeu pão e levou pau. Ela vai... Ela sai de cena porque decepcionou a todos. Inclusive sua filha Sasha. Quem sai hoje da nave é você, Xuxa. É, Narciso acha feio que não é espelho. Por que não dividiu o quarto do líder com você? A sua presença encharcou as lingeries do Brasil, mas você ficou focada no sashimi de Sabrina Sato aqui fora. Faz a tua mala e traz essa mala enorme que você tem aqui pra gente. O eliminado de pau grande é você, Nicolas Prat. Assim como Merlin fazia dos seus feitiços, foi no caldeirão que você encantou a todos nós. Treino, foco, batata doce. Será que o ovo que a Graciane come é belo? É, brodezeira, vem expandir sua coleção de tênis escroto aqui fora, Mion. Maravilhoso. Ah,
especial. Ai, quantos ex-amigos eu fiz aqui hoje com a Tatá, né? Que não, alegria. É minha responsabilidade, peço desculpas. Vamos agora fazer o que o show business chama de pausa e Ana Paula Arósio chama de carreira. Você lê poesias. Sim. Será que a gente criaria uma poesia junto ou será que não? Bora. De manhãzinha, assim que o sol nasceu... Eu vi um homem na minha porta e por acaso me comeu. Ele me deixou ali largada, mas mesmo assim eu fiquei contente. Ele tinha algo interessante, um bastão de jornalista diferente. É, mas depois que ele me comeu, ele me largou e foi embora. E eu fiquei chorando ao ver o pôr do sol junto da aurora. Puxa, mas se a poesia começou quando o sol nasceu e agora já se pôs? Isso porque eu não te falei que depois que me comeu saíram três cocôs. É inacreditável a velocidade dessa mulher. Vamos lá. Você disse que tinha uma carreira no basquete. Sim. Então a gente fazer um jogo agora onde, se você acertar uma seis, você pode fazer uma pergunta. Se eu acertar, eu posso pedir pra você pagar uma prenda, por exemplo. Vai, eu topo. Vamos nessa. Biasquete! Biasquete! Eita! Ih, meu irmão! Vamos ver. Eu começo? Tá muito longe, Tatá. Ai, por favor, por favor. Uau! É, meu irmão! Faça uma dancinha sensual. Maravilhoso. Porra! É, imita o Papa. Qual deles? Francisco. Agora. Pode ser o anterior? Bento. É. Ai, meu Deus. Meu irmão, você não esperava por isso. Tu tá que tá, hein, Tatá? Eu queria que você dançasse um funkzão bom. Olha só, mas que alegria, isso é sensacional. Sou Tatá improvisando pro gostoso do Bial. Você tá gostando? Amigo, eu vou contar. Se quiser, acaba o jogo e vem sentando no sofá. Vai pro sofá, vai pro sofá. Vai pro sofá, vai pro sofá. Esse foi o Biasquete! Então, o que uma pessoa precisa fazer pra ser expulsa de uma escola de boas maneiras? Precisa fazer tudo errado pra ser expulsa. Precisa pular pela janela e entrar num carro alto pra você sair. É pra assim você ficar num presídio lá dentro. Então, tem que ficar, tem horário pra tudo. Aí eu aguentei durante um tempo. Depois de um tempo, chega, não aguento mais. E uma vez a gente bebeu tanto que a gente jogou todas as garrafas pela janela. Quando a neve abaixou, tinha umas 50 garrafas. Aí a professora, mas o que é isso? O diretor não expulsou todo mundo. Não quis mais saber da gente. Você pulou e a comida era ruim, aquela comida sem graça. E eu queria comer bem, me divertir. Precisa ficar com esses amigos importantes, interessantes, loucos, engraçados. E cultos, muito cultos. Mas você pulou de um carro em movimento? Não, carro parado. Senão estaria num voo. Carro parado. Mas quantos andares você pulou? Eu pulei um andar ou dois, mas dava certo. Tanto faz um ou dois, porra, pra quem pula a janela, maravilhoso. Você foi estudar um negócio de boas maneiras. Boas maneiras e aprender línguas. As boas maneiras acabaram todas ali. E que mais que você aprende numa escola de boas maneiras? Chupar de boca fechada? É, aprende a comer bem, aprende aula de cultura, aula disso, aula daquilo. Mas acaba que você esquece um pouco também das maneiras. Você fez alguma amiga lá? Fiz uma amiga que eu não sei mais dela, tô louca pra encontrar ela. Francesca Del Bono. Ela era muito engraçada, divertida, sexy, sensual. Tinha 40 casacos. E tem também minhas amigas que eu amo. Nina Stevens, Maria Pia Marcondes Ferraz. Quem mais? A minha irmã Alice, a Catarina, a Mariana, quem mais? Sandra Bibi, que eu Sandra amo. Sandra Bullock!
Sandra Bullock, que ainda não é, mas quem sabe um dia será. Quem sabe, vai ser maravilhosa. Então, a sua amiga, você não Ana sabe... Ana Paula Junqueira, que eu amo. Ana Paula, que é muito legal. Sumiu. Ana Paula Junqueira. Quem mais? Fala o nome, Ana, esqueci. Ana Paula Junqueira, que fez Malhação. Uma galera. É, então... E você, depois disso... A você... Priscila, beijo, a madrinha da Mariana. Mariana, Ronaldo... A Mariana é maravilhosa. Galera do Cannabis, todo mundo. Todo mundo. Vou pegar o batom. Adoro passar. Eu tenho mania, eu amo batom, sou viciada em batom e óculos. Então eu não consigo ficar sem batom, sem óculos. Olha os batons, os óculos. E o batom não veio. Cadê o batom? Minha fenda. Tá. Falta o batom. Pronto, achei o batom. Que bom. Ah, aqui, desculpa. Ai, meu pai tinha também uma fazenda em Itatiaia, que a gente tinha muito. Que tinha gados premiados, sabe? Boi, tudo com... Que ganhava prêmio, tudo. Tinha cachoeira, eucalipto. Posso tirar aqui tropical, só pra, pode, pra não ficar... Eu bato óculos, prefere com você? Eu sempre entrevisto e chamo o personal organizer também depois pra poder ir tirar um negócio. Tá maravilhoso. Deixa vou só tirar aqui o brinco aqui também. Isso aqui é de ouro? Sim, então claro. Então vou pôr aqui nas minhas coisas. Se você não se incomodar. Eu quero fazer um checklist agora da sua infância, saber como é que era a pequena Narcisa criança. Já levou caviar na lancheira? Eu não tinha lancheira, eu comia na escola, eu pagava o lanche. Comprava a escola também, transformava no restaurante. É muito melhor comprar na lanchonete do colégio. Você tinha amigo imaginário ou contratava alguém? Amigo imaginário? Não, eu não contratava ninguém, não. Tinha só amiga que sumiu, né, Francesca? Só a Francesca que mas sumiu. Mas ela tinha muitos casacos. É linda, né? Linda, e é maravilhosa. Linda, linda. Quer, não sei quem quer, mas é lindíssima. Você já pegou primo? Meu primo que eu ia pegar morreu. Não! Antônio Saldanha. Será que morreu por causa disso? As minhas amigas pegavam ele, quando eu ia pegar, ele morreu. E minha mãe morreu. Ah, não, cara. Mas o Antônio Hopkins está na terra. Mas vamos ver depois de terminar o programa, porque a gente também tá... Você já se cagou sem querer, como eu? Já! Ai, fiquei com... É horrível, né? Você tem que ir pra casa correndo tomar um banho de banheira. Como é que foi isso? É porque eu tomo remédio pra ir no banheiro, às vezes. E eu acho que eu exagero nas doses, entende? Será? Aí pronto, aí me ferrei inteira, daí não deu pra segurar. Não, eu achei que ia segurar, não segurou. Mas graças a Deus que não era numa festa, não era com ninguém conhecido, senão ia ser um vexame público. Mas foi onde? Foi chegando em casa. Ah, na portaria, no lugar do porteiro, entrou, boa noite, seu Sérgio. Ah, na portaria, e subiu. Ah, e também ninguém viu, não foi aquela coisa enorme, foi só um pouquinho. E põe a culpa no cachorro, maravilhoso. É. Cara, foi enchendo a calça. Eu vou lhe fazer perguntas direito, se você souber, você responde, se não, você vai ter que pagar a prenda da segunda pergunta. Tá bom. Qual país lançou a primeira constituição do mundo ou emite uma borboleta gritando protesto meritíssimo? Protesto meritíssimo, Inglaterra. Qual foi o primeiro país que lançou a Constituição ou emite uma borboleta fazendo protesto meritíssimo? Não foi a borboleta que criou a Constituição, entendeu? Então foi a borboleta. Fala, não entendi. Não, tá tudo certo, a resposta mas é certa. Mas isso é verdade ou não? Não, não, não sei. Não, que foi a borboleta que criou, com certeza não. Mas assim, ou você responde quem criou a Constituição, ou você imita uma borboleta gritando pra teste meritíssimo. Ai, borboleta, borboleta. Qual a diferença entre advogado e bacharel ou dance elegantemente enquanto xinga uma pessoa? Bacharel é, não fez OAB, não, eu e advogado tem OAB pra defender. E o bacharel não pode advogar. Maravilhosa! Ah! Parabéns, Cadê. Tô muito feliz. Eu sou intelectual agora. Maravilhosa. Quem escreveu a primeira Constituição brasileira ou seduz o nosso cameraman? Essa daí tá... Não vou saber, não. Que deu o cameraman? Pode seduzir a câmera, pode seduzir a câmera. Maravilhosa. Peraí, tem mais umazinha. Quem
foi a primeira mulher a se formar em direito ou implore para que um juiz te absolva de um crime? Como é que eu vou saber isso, Tata? Ninguém vai saber. Pergunta na plateia se alguém sabe. Então implore para que um juiz te absolva de um crime. Por favor, meritíssimo juiz, eu imploro, eu não fiz isso, eu te juro, eu te dou minha palavra. Me dá um habeas corpus, pelo amor de Deus, confia em mim. Confia em mim, juiz. Meritíssimo, meritíssimo. Eu te amo, meritíssimo. Eu não fiz, mas confia em mim. Eu vou te mostrar minhas provas da minha absolvição. Obrigada, meu amor. Nem precisava. Obrigada. Maravilhosa! Você também se formou em jornalismo depois de direito. Sim, sim. Fui primeiro pela faculdade da cidade, que não existe mais. Aí, na faculdade da cidade, eu tinha que fazer uma festinha normal para os professores, para gente. Eu cheguei lá com banquete, com uísque, vodka, champanhe, tudo. Ficaram loucos me darem no dia seguinte me mandarem embora. Eu não podia entrar álcool no colégio, na faculdade, eu nem sabia disso. Não tem uma... Gente, absurdo, não pode não, entrar. Todo mundo bebeu, os professores beberam todas, ficou todo mundo doidão na sala, todo mundo amou, e no dia seguinte sobrou pra mim. Porque todo mundo era miserável, sabe, a gente miserável? Quanto mais milionário, mais miserável. Então os miseráveis dos milionários levavam um pratinho com duas empadas. Eu me botei pra quebrar, levei tudo. Daí... Aí, no dia seguinte, eu fui embora, me mandaram pra fora do colégio, da faculdade. Aí eu fui acabar na Hélio Alonso, porque eu fui expulsa daquela outra faculdade. Só por causa de droga na faculdade? Pelo amor de Deus! Porra! E todo mundo coisa? Todo mundo aqui, a galera trêbada? Todo mundo é... Ah! Direito à loucura! É! Cheguei de capa! A loucura não tem cura! Aê! Diga sim ao SUS! SUS! O SUS que mostra bastante psicólogo no mundo. E, né, tem que ter mais psicólogo no SUS e mais psiquiatras para cuidar das pessoas. Você ficou amiga do Michael Jackson num voo. Ah, eu vou te contar. Eu tava voltando de Paris para Nova York. Aí o Michael Jackson entrou com 20 crianças, vários secretários, já usava aquela máscara milhões de tempo, imagina. Há 20 anos atrás, antes da pandemia, nem podia fazer foto com ele, que a gente era meio sem nada, não era tecnologia, não tinha rede social, não tinha internet. E daí eu fiquei amiga dele, gente, sabe, em Nova York, ele é o máximo, eu amo ele. Eu não fiz nenhuma foto com ele. E também o meu quarto pegou fogo, a minha casa. Sua casa sem pegou querer, fogo? Sem querer, teve um negócio de... O sistema lá de tomada não deu certo, de eletricidade, daí pegou fogo. E quem avisou pra mim foi o mestre Ronaldo Copacabana Paz. Aí ele me avisou, sua casa tá pegando fogo, sobe, sobe. Aí quando eu cheguei lá, aí eu achei os caras tão bonitos, os bombeiros, tão atletas, tão bonitos, que eu não sabia se eu tô jogando pó branco, assim, quantidade de pó, uma tonelada de pó em tudo. E eu falei, olha só, eu não sei se eu vou ficar feliz agora, se eu rio ou se eu choro. Acontece que eu comecei a nem ligar mais, porque eu nunca... Aí eu queria ficar amiga dos bombeiros, mas eles não me deram a menor bola. Mas rapidinho, perguntei do Michael Jackson, foi parar em pó branco num incêndio? Pois é, não sei porquê, né? Não tem problema. Ah, porque eu não tenho a foto. Porque porque não tem a foto. Narcisa maravilhosa, você é muito espontânea, sempre fala a verdade. Eu quero saber se... Não é bom, sabe? Às vezes a gente paga um alto preço por isso. Não, mas tá maravilhosa. Paga um preço grande pelo... Ai, que loucura já. Paga alto. Porque ninguém tem coragem de falar a verdade. Mas será que você tem seu quadro Hector Bolígrafo? Hector Bolígrafo tem um detector de mentiras e vai saber se você está ou não mentindo. Tá. Você gosta de ser uma socialite? Detesto! É só falar a verdade. Tem alguém da televisão que já foi babaca com você? Que eu lembre, não, graças a Deus. A não ser um chato de galocha miserável. É. Ela lembrou, acho que ela mente. Ela lembrou. Tava mentindo no começo e depois parou. Eu menti o primeiro? Não, agora você sabe quem é a pessoa chata. Ah, sei. Agora eu lembrei, que eu achei que era ator, atriz. Já usou bolsa falsa? Já. Perfeita. Não precisa nem falar. Já usei tudo falso. A única coisa verdadeira que eu tenho é minha alma, a minha paz na alma. Maravilhosa. A minha alma é verdadeira. O resto pode ser falso, que eu não ligo. Você já foi em evento beneficente e não doou nada? Já. E fingiu que doou, mas não doou. Não fingi nada, não doei mesmo. Porque eu já tenho meu orfanato lá de Narcisa. E eu prefiro doar tudo lá.
Você entendeu o bolígrafo, não? Nem o bolígrafo entendeu, mas okay. Tá indo bom. É, foi bom ou não? Você já se divertiu com uma amiguinha, chupou um belo seio? Não. Não, não chupei seio, por favor. Eu prefiro chupar outras coisas. Ah, não. Sustentaria um boy mais novo? Sim, eu daria um pix pra ele. E ele te dá uma aliás, pica. Aliás, se você só tem jovem mais novo, você, se você quiser, você tem que dar pix, meus amores. Pix pra caridade, pix pra homem, pix pra tudo. É um pix que não quero mais. E eu não tenho nem pix, eu dou cheque, porque eu sou raiz. Ah. Você fala a verdade? Ela fala a verdade. Você prefere vir aqui ou no Bial? Ai, não começa não, hein? É... Aqui. Ela fala a verdade. Aê, maravilhosa! Esse foi Hector Bolígrafo! Maravilhosa! Você também é maravilhosa, meu amor. Como é que você tá? Tô excelente. Deixa eu olhar pra câmera pra frente. Com essa plateia linda, bela e maravilhosa. Alô, alô. Graças a Deus. Parabéns aí pros câmeras. Porque tá ela com um super decote me abençoando. Então, Narcisa, com uma das coisas do negócio. Narcisa, uma maravilhosa, amo. Obrigada. Linda. Queria sabe ter... quem você lembra, Narcisa? Eu posso falar? Sabe quem ela parece? Bem, a nossa inesquecível Elis Regina, o rosto dela idêntica. Lembra muito. É. Ai, obrigada. Lembra os olhos. Já falaram isso pra você? Não. Que Deus tenha ela em bom lugar. É. Lembra-se a Elis Regina, os olhos é, teus. É. É, muito ai, linda, maravilhosa obrigada. A nossa Elis Regina eu também. Ô, gente, quando vocês quiserem, uma a gente das pode... maiores cantoras do Brasil, né? É verdade, muito boa, sem ficou, dúvida. Ficou. Pessoal, eu tenho um programa pra continuar. Vocês, vamos vocês... continuar. É o amor da gente ver uma outra na televisão. É. Quando vê só um mês, a gente quer conversar. Mas vamos que vamos. Não, não tá mais... Não, você cara que manda. Também. Não, você que manda. Você não. É a dona do programa. Alô, então, alô, aqui, ó. Aqui, parabéns ó, pra Rede Globo. É, da Cisa. Gente, eu vou dar eu vou aula lá, de... Tá. Senta alemão. Aqui, ó. Vamos fazer agora um debate entre vocês. Cada uma tem que ter uma opinião contrária à outra. Vizinhos que gemem alto. Eu adoro quando geme alto. Isso é sinal de amor. Viva o amor, vive o amor, vive a vida. Eu não vou falar, né, porque eu só gemo muito alto quando eu tô fazendo um babado. O que quer dizer o babado? É dando atrás e gemer okay, com o cara okay, no ok, ok, ok. Eu me arrependi um pouco da pergunta. Desculpa. Nosso quadro... Imagina, pô, imagina. Gente, quem não vai dar aquele grito da Pantera Selva? Vocês gostam, né? Maravilhoso. Agora, opinião de vocês. O seu marido curte as fotos da sua amiga de biquíni. 30 segundos, Narcisa. Contra ou a favor? Contra. Gostei, sucinta. Inês. Parabéns. Sangue de Jesus tem poder. Curtir foto de mulheres. Jamais. Só eu. Resposta coerente, resposta boa. Sua tréplica, Narcisa. Eu sou ciumenta, né? Eu adianta. Também sou escorpião. Eu sou escorpião. Eu também. 25 de outubro. Eu, 25 de outubro. Não, você sou é de 69, nasci na data mais linda do você mundo. Você é 25 69. De outubro? Sou. Era o seu mesmo dia que eu, não acredito. Ah! Deus abençoe a gente sempre. Sabe quem? É o mesmo dia que eu. Caraca, graças sabe a Deus. Sabe quem mais é desse dia? Eu Pablo sou Picasso, você sabia? É mesmo? Pablo Picasso, maior artista mundial. Ok, Tatá. Galera, por mim, tenho tempo de vocês. Seus parentes aparecem de surpresa para passarem o final de semana. 30 segundos para defender. Eu amo. Antigamente, né, as pessoas vinham... E não falavam pra minha mãe que estava chegando na casa da minha mãe e meu pai. Mas hoje em dia, como tem internet, o certo é falar, estou chegando aí. Não pega a gente de surpresa, pelo amor de Deus. Olha, uma frase sem uma rola. Gostei. Boa, boa frase. Surpresa, surpresa do nosso programa. Eu não tenho pai nem mãe, então não vou ser pega de surpresa. E se ela chegar na sua casa de surpresa? Ah, ela pode entrar que ela é 25 de outubro, igual eu e Picasso. Aê, maravilhoso! Picasso, picadaço, pica de aço. Não, obrigada, adorei. Relacionamento aberto. Você é contra ou a favor, Inês do Brasil, tenta ser. Aberto é como? Quando falam em aberto, penso tanta coisa, igual pior do que para... Eu...
Mas aberto é assim, eu posso, eu tô com meu marido. Só que você pode pegar, nunca. Ele pode pegar a gente e você não. Não dá. Até quando eu era mulher de noite na Alemanha, que eu fiquei a número maior prostituta da Alemanha, de Munique, Minte. Gostava de pau. Eu não adoro gostava. Munique, aquela salsicha não, grande. Adoro. Grande é pouco, eu gosto de todas. Sabe o que que acontece? Você morava em Munique, você fazia o que lá? Não, eu fui pra morar com meu ex-marido com 24 aninhos. Aí separei dele aos 35, fiquei dos 35 até os 42 e batia número 1, maior prostituta da Alemanha de transar tanto. Qual o máximo que você já ficou por hora transando? 7 horas. Sem parar? Foi com... O que, que você tomou pra aguentar 7 horas? Nada, nada. Quem tomou foi o... Cara. Foi o pornô está que tava comigo, rolando. Ah. Ai, Deus. Ele tomou. 7 horas? Eu até escutei... Ah, eu nunca consegui isso, eu sou muito fraca. 50, eu tinha um propósito de estar famosa. Eu aguentei tudo pra hoje em dia estar aqui famosa, eu tinha que aguentar. Agradeço a Deus, minha família, principalmente o LGBT, me tiraram LGBT da prostituição. Mais. Glória a Jesus, obrigado, meu pai. Ah, eu também quero, é viva o LGBT, queria mais, viva, viva. Eles me amam, eles me amam. Ele nos ama, são irmãos em Cristo, é isso. Pode falar, Tatá. Fala, minha linda, maravilhosa. Não, amor, eu amo. Eu amo vocês, mas eu vou marcar uma consulta com a... Cristina, você me atende às 9? Revival com ex, a famosa piroca de reuso. Contra ou a favor, Narcisa? Contra revival de ex, é horrível. Nunca dá certo. Acabou, acabou. Revival nunca vai ser igual ao que foi antes. Nunca será como foi antes. Linda música, linda canção inventada. Inês Brasil, piroca de reuso, contra ou a favor? A Tatá também gosta, ela é terrível, essa garota. Olá! Ah, eu tenho que mandar um beijo pra uma pessoa que tá na Nova Zelândia, o Didi Tijucano, que cuida de mim, da Nina Stevens, no carnaval. Beijo pros meus médicos, beijo pros meus médicos. Beijo pro doutor Arnaldo Goldenberg. E agora, Big Brother Brasil, contra ou a favor? Me chama que eu vou. Maravilhosa. Narcisa, contra ou a favor? Não, não tenho ideia. Então você é contra o Big Brother Brasil? Não, eu sou a favor. É por causa dele então que... Então faz um testinho aqui rapidinho pra gente. É. E aí, alô, alô, graças a Deus, Boninho. Se Deus é por nós, ninguém será contra nós. Já fiz o meu vídeo, que todo mundo sabe. Alô, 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 graças a Deus. Eu fiquei famosa. Então agora tá esperando o quê, Boninho? Me chama que eu vou. Maravilhoso, né? Ele foi debatendo-se. Esse é o quadro Falha Nossa! Aqui pra tia. Quem já viveu a coisa, dá um passo pra frente até a gente dar um grande abraço coletivo. Tá. Então, por exemplo, eu falo, eu nunca fiz tal coisa. Se você já fez, vai pra frente. Eu nunca virei um meme na internet. Se você fez também, tu vai junto com... Eu tô com você. Eu nunca virei um meme na internet. Eu já virei mil vezes. Então, um passinho pra frente. Eu sou a própria meme. Eu nunca briguei em rede social. Eu nunca. Os outros brigam por mim. Eu já briguei. Então dá um passinho. Pô, me chamam de prostituta? Lá. Ah, eu processei eles. Por que você é uma... Mas, gente, eu achei que você é uma guerreira vencedora. Desculpa. Como vão chamar você disso? Você vai ser uma guerreira vencedora. É inveja. Venceu em Munique. E ganhei eles. Tudo me pagou muito por isso. Perfeito. E me pediram desculpa. Bem feito. Agradeço a Deus o meu bom advogado, doutor Kawai, doutora Sônia. Maravilhoso, doutor Kawai. Eu te desejo sorte e muita saúde. Eu te desejo tudo de bom. Eu sei o que você passa e eu compadeço. Eu tenho empatia pelo seu, doutor Kawai. Qual é o nome da minha advogada nova que eu esqueci? Eu nunca criei um bordão. Ai, que loucura. A loucura não tem cura. Fly high. Fly high. Ai, que verde. Ai, que orgânico. Ai, que vida louca. Você fala alemão, amor? Fly high tem livre. É inglês. Ih, mas fly high tem alemão, é livre. Fly high. Guten Morgen. Agora é verdade. Guten Morgen, bom dia. É sete guten. Menina, eu nunca fui chamada de maluca indevidamente. Schlieff, lieb dich und high lieb dich. Esquece, esquece. Eu amo você também. Vem pra cá, pode sentar. Seguinte, aproveitando esse encontro maravilhoso, vou fazer agora um checklist com vocês sobre boas maneiras. Esse é o quadro Gente Come a Gente. Lambem a colher toda ou só uma bicadinha na ponta, tá bom? Depende do que tiver nela. Se tiver brigadeiro ou leite moça, vou engolir ela. Narcisa. Eu como toda a colher. Que isso, Narcisa gostosa! Só porque eu falei que eu engulo, tu é imitadora, tá vendo? Ah, eu tô te imitando, porque a gente é do mesmo dia, não começa, não. Para, chega. A gente é do mesmo dia do aniversário. Na hora de comer, senta com a perna aberta ou é mais educado se você tá com a perna fechada? Eu não gosto de perna fechada, é muito difícil pra mim. Ai! Mas a minha filha pediu pra me ficar comportada, porque senão vocês sabem o que vai acontecer aqui, né? E elas gostaram, vão gostar, com certeza, quando assistir, elas vão gostar. É.
Deixa estourar champanhe pra todo lado. Amo. Ou não, serve champanhe bem delicado. Depende, se eu estiver muito louca, pode acreditar. Começa a beber, ela começa a cair no meio dos meus peitos, já... Porque vai começar a ficar tudo escorregando. Já fico louca mesmo. Ah. A champanhe me pega. Classificação agora é 1.500 anos pra você de casa assistindo a gente. E Monique Minchin, eu acho... Não sei se vai poder falar isso, mas eu vou falar uma acho coisa... Acho que não vai poder. Não, vou ter que falar pra vocês não fazerem. É o que mais os louros do olho azul pediram. No sadomasoquismo... Vamos pro break, a gente volta já já! Qual o significado da sigla da análise SWOT e sua aplicação para uma marca? Ou termine o namoro enquanto dança axé? Vou ter que terminar o namoro dançando axé. É axé pra gente! Olha, não vai dar mais, viu, Tatá? Não dá mais. Não dá mais, maninha! Não dá mais, maninha! Não dá... Maravilhoso! O que é a matriz BCG e sua importância para avaliar a imagem de um produto ou de direções de trânsito mexendo a pelvis como Elvis? Não dá para acertar nenhuma, né? Infelizmente, a gente é escroto há mais de 10 anos. Hey, baby. Get to the left. And then to the right, you know? And then you go, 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 go. Cite os 5 P's da publicidade ou elogie o meu corpo chorando e dizendo que nunca viu nada igual. Produto. Não, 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 não. Praça. Elogie o meu corpo. Elogie o corpo da DC. Enquanto, faço o quê? Você prefere tentar saber um negócio que você não sabe do que elogiar meu corpo, Leandro. Apaixonado por essas suas pernas longas. Esse peitinho pera. Que bundinha é essa, mãe? Maravilhoso, esse foi o Enem fudendo. Ai, maravilhoso. Agora você trabalha muito, você faz muitas coisas ao mesmo tempo. Eu preciso saber como está a sua saúde. Vamos fazer agora um check-up em você? Pênis lacrimejante? Não? Não. Mais sequinho? Mais pra seco, é. Chega a ser áspero, né, Lelê? É. Às vezes descama. Não? Ok. Não. Ok. Pregas lisas? Rugosas, rugosas. Rugosinhas, né? Rugosinhas. É cu rugoso. É o cu rugoso. É o cu Leandro, normal. De cu rugoso. Você tem garganta profunda? Pergunta médica, gente, respeita. Pergunta medicina. Olha, Tatá. Já espirrou esse cagô? Não, não. Não. Não foi como foi comigo. Ereções retraídas? O que seria isso? É assim, ó. Aqui tá o coisa, ela tá só assim, ó. Ah. Toda manhã. Não. Toda manhã, pronto pro ataque. Em que momento você escolheu a música, embora a música não tenha te escolhido? Como também não escolheu o Dado Dolabella, não é coisa que acontece com você. Acontece com muita gente. No momento que eu escolhi a música, eu não escolhi, não. Ela que me escolheu. Tá, meu bem. É, mas então cadê as tuas músicas de sucesso, Lelê? Tô brincando. Eu saí antes, eu me liguei e falei, ih, não. Esse é o quadro Resolve na Pós, onde esses bailarinos maravilhosos vão depois sumir na pós, não vão aparecer, e eles vão ter que fazer os nossos movimentos. Então a gente tá num lugar qualquer, pode escolher. Na praia. Na praia, ok. Ai, olha essas ondas lindas na praia. Ai, que lindas ondas. Vou mergulhar. Ai, salva-vidas, salva-vidas. Estou me afogando, me ajude. Ai! Anão! Anão, um peixe voador. Ah, eu não sou só um peixe voador. Eu sou um herói peixe voador. Grandes merdas, grandes merdas. Que bom encontrar vocês, os irmãos que andam de bunda colada. Somos gêmeos. Gêmeos de cu.
Temos cudumbos, temos cudumbos. Somos cuameses. Cuameses. E nós conseguimos dar uma estrela no ar. Os dois, uma estrela no ar. Peraí, 8 pra ele e só meio pra mim. Não, não me gira, não. Não, não, não me gira, não. Não, não vai dar. Ai, ai, peraí, peraí, eu vou cair, peraí. Peraí, gente. Não, não, não. Peraí. Eu ainda nem saí, eu ainda nem fui. Rasgou o cu aí? Não. Quase. Riva, que você o que pode fazer? Eu sei que vocês são muito poderosos. Mostra. Ele é mais, ele é mais. Ah, é? Então eu quero ver um mortal pra trás. Ah, eu também quero. Não, não agora. Pega ele, pega ele, pega ele, gente. Aqui mais, vem mais. Caralho, vem. Está satisfeito, não está? Eu estou muito satisfeito. Espelho, bate e volta. Quero ver esse golpe de voador, então. Você na Itália, obviamente, aprendeu a falar italiano. Sim. Eu falo um pouquinho também. Você pode traduzir pra mim umas frases? Posso. Apoggia. Apoggia. Il tuo escroto sulla mia fronte perore. Apoio o seu saco na minha testa agora. Isso. Lettera migliore, corta da lentella da crocato. Lamba a ricota que está na minha glande. Ok, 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 ok. Maravilhoso, maravilhoso. E você sabe muitas palavras em italiano e também em português. Seu quadro Quem Mente Faz Ao Vivo. Esse é o Quem Mente Faz Ao Vivo. Queremos que eles saibam as palavras que eu vou dizer agora. O que é piralica? Eu falo ou você fala? Você pode falar, é porque é tão íntimo. Né? A piralica... É o apelido da... É. É o apelido da piroca dele. É. Porque ele é toda lícadazinha, entendeu? Eu tenho um pelinho, uma lícada, uma piroca lícada, uma totalmente lícada. Perfeito. É lícadazinha, né? Desse tamanhozinho, coisa mais linda, gente. O que é Joricéia? Joricéia trabalhou lá em casa quando era meu, criança. Não, peraí, calma, calma. Não, não quero fica falar, assim. Não. Uma pessoa importante pra ele, porra. Porra! Foi você é insensível, meu irmão! Desculpa, desculpa. O cara chorando aqui, tira a calça pra poder ver se tá tudo bem. Calma, porra. Joricéia não, Joricéia não. Joricéia é uma pessoa importante pra ele. Desculpa. Calma, cara, eu sei que é um ponto sensível. Você fala de uma pessoa que morreu. Eu sei, tá todo arrepiado. O que é Levigina? Olha, eu levo muito Levigina, eu prefiro levar no pulo. Quem mente faz ao vivo! E eu imagino que a sua vida na Itália tenha sido maravilhosa. Foi. Tudo deu certo? Não, eu fui atropelado. Foi atropelado? Por uma menina? Por um ônibus. Por várias meninas. Por um ônibus? Mas por um ônibus daquele sanfonado. Um ônibus sem fim, assim, ó. Sério? Todo mundo pergunta, tava bêbado? Tava de ressaca, era de madrugada. Eu falei, não, era 8 da manhã, eu tava indo pra um trabalho. E acordei no hospital. Aí eu fui mexer minha língua dentro da boca. A minha língua era do tamanho dessa caneca. Ai. Parece... Bom, vai. É. Foi uma fratura no zigomático aqui, ó. Esse osso e esse. E ficou muito inchado. Ah, você chegou a quebrar a cara. Quebrei mesmo. Quebrei a cara. Literalmente. Você ficou um tempo feio. Eu fiquei um tempo... Olha como é que a gente se sente, você entendeu? É isso que a gente se sente. Muleta, por exemplo. Ele sai assim, normal. Ele anda assim na rua, galera. Ele convive normal. Tadinho do muleta. A melhor atividade parece com ele. Desculpa, te amo. Filme erótico, valendo. Arnaldo! Brá! Eu não tenho o que tirar, Arnaldo. Solta que eu solto! Solta que eu solto! Solta que eu... Corta! Esse foi Glauber Bambam! Saber se você confia em mim. Sim. Esse quadro tá com fone! Tá ouvindo? Fogo, fogo, fogo! Tá ouvindo, não? Ok.
Quem são os seus ídolos artisticamente falando? Narcisa Tamborideg. O que eu preciso fazer para ficar mais bonita? Tem que arrancar a cabeça e o rabo. Engraçado que meu rabo é tão elogiado. Ok, eu entendo. Qual o segredo da sua beleza? Cachaça. É o segredo de Leonardo também. De Leonardo, grande cantor e cachaceiro. O que você acha das pessoas da Rede Globo? São mortos-vivos. Acinzentados, normalmente, com olhos vermelhos. Sim. Todos maconheiros. Todos repletos de rachixa o tempo inteiro. Concordo. Você me comeria? Nem fudendo. Pode tirar. Tá rolando... Pode tirar. Maravilhoso, maravilhoso. Foi na Itália que você conheceu a Flávia, sua Foi. Esposa maravilhosa, gata. Foi. Que nem pode me elogiar, porque ela tem 1,90m, ela olha pra baixo, ela é labirintite. Ela acaba dando uma cambalhota pra frente e acaba tendo uma queda. Já teve famoso mandando um recadinho pra ela? Meu Deus, teve, muito. Pra mim também tem muitos. Teve jogador de futebol, que eu não vou falar o nome. Neymar, tá? Que eu não gosto de falar de menino. E o Leonardo DiCaprio. Ai, pra mim também. Loucura de moda. Como é que eu faço? Prezado Leonardo, mandou venho por essas mal traçadas linhas dizer que Flávia já passou dos 25. Ela já passou dos 25, não te interessa mais. E você é um cara que fala a verdade? Porque um ator normalmente é acostumado a mentir, né? Falo, eu gosto de mentir também, mas... Eu... Ah, então vamos ver isso agora. Esse é o quadro Hector Bolígrafo. Hector Bolígrafo, onde um bolígrafo vai descobrir se você está ou não falando a verdade. Boa noite, Hector. Boa noite, Tatá. Boa noite, Leandro. Tudo bem? Ele sempre para no final. Boa noite, Tatá. E ele sempre dorme no meio das frases. Vou fazer umas perguntinhas só para calibrar a máquina. Tamanho do pau? Sacanagem. Qual o seu nome? Leandro Lima. Calibrou? É só Leandro Lima? Leandro Lima Lemos. Tá. Olha como é que ele descobre. Ele trabalha no Detran, ele é maravilhoso. Tem algum trabalho que você tem vergonha de ter feito? Não. Hector? Ele fala a verdade. Mas eu já vi vários trabalhos seus que eu sinceramente... Cara... Tá certo, tá certo. É processo. Nós fizemos a novela Terra e Paixão juntos. Você acha que eu fiz bem a novela? Muito bem. Hector? Ele mente. Olha, isso aí me pegou desprevenida. Isso aí eu vou até eu colocar na calça de volta. Ele mente? Que não isso, Leandro? Gente, como é que eu vou mentir a toda aquela emoção de ver suas cenas? Mas a gente tá monitorando você através de Superini, meu amor, com esse senhor, querido. Não, eu tô falando a verdade. Você acha que eu mereci ganhar o prêmio de melhor atriz coadjuvante ganhando de Renata Sorrá? Não. Ah, falou não. Ok, ok. Hector, ele fala a verdade? Ele mente. Ele mente? Ah, então ele acha que eu mereci? Viu, Lê? Você acha que eu mereci? Tá vendo? Então, eu não sou boa atriz... Ah, você não gosta da Renata Sorrá. Ah, tá. Entendi. Eu não sou boa atriz, mas a Renata não merecia ganhar um prêmio por toda a sua carreira. Entendo. Entendo a dia da Renata assistindo agora, assim, tomando um chá. Que isso? Por que tá falando de mim? Perfeito. Você acha que sou melhor atriz que Débora Falabella? Não. Ué, não? Hector? Ele fala a verdade. Não precisa fazer carinha de pena, não, Hector. Eu entendo. Ele assim. Ele fala a verdade. Ele está falando a verdade. Não precisa chorar não, meu irmão. Aqui é no seco. Quem você... Nós concordamos que Débora Falabella é a melhor atriz da... Não, ela é a melhor do mundo. Ela é a pessoa mais maneira do mundo, a melhor atriz do mundo. Não, mas eu sou uma filha da puta que faz meu trabalho. Então tá ótimo. Eu quero ver se você entende de carros do quadro Enem Fudendo. Qual foi o primeiro veículo automobilístico a chegar no Brasil? Ou haja como se estivesse em cima de um touro mecânico? Não tem as opções do que foi? Infelizmente, não. Foi o veículo da... Não pode falar marca. É touro mecânico. Então tá, eu tô... Música de touro. É, tem que ter uma música. Olha! Ó! Oh. Oh. Maravilhoso! Tá aí, arrasou, pô. Arrasou. Tudo cagado ali. Qual famoso escritor foi responsável pelo primeiro acidente de carro? Ou tenha orgasmos enquanto malha os glúteos?
Essa é fácil, é mais difícil. Porra, é pra eu não acertar nenhuma, entendi. Então, malhando os glúteos, aquele lugar mais maneiro. Sem calma, som? Calma, calma, calma. Calma que não é rápido assim também. Ah, tá. Que isso? Orgasmo em São Tomelo. Foi nessa São Tomelo aqui no orgasmo. Essa eu fiquei na dúvida, que eu nunca parei pra pensar. No seu orgasmo? No meu orgasmo. Eu paro no seu orgasmo todo dia. É. É o descanso do guerreiro. Meu, mais um grito, é um aê! Chegou o carro do ovo. Qual é o nome do sensor de óleo do motor ou rebole com uma linda madrinha de bateria? Isso é fácil. Tirou, tirou! É o sambinha da bateria! Tem um lance assim, não tem? Não tem um lance assim? Vamos pensar. Maravilhoso! Uau! Eu já tirei. Pode colocar. Vai ficar de calção? Bom, pode ficar. Eu tiro também o meu, quer? Eu tiro os sapatos. Vamos ver a realidade aqui. E que isso, hein? Desculpa os pelos. A diferença agora. Agora, olhando mais pra cima, vou continuar aqui meu trabalho. Qual foi o primeiro carro que meu pai teve? Ou imite uma criança dando aquelas birras no shopping? Mãe. Hã? Eu queria muito aquele brinquedo ali, mãe, por favor. Não. Não vai ter. Por favor, mãe. Não vai ter. Mãe, por favor. Ai, filho, vem mamar. Vem, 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 vem. Vai, vai! E cá estou aqui agora, sem sapato. Você ganha muito dinheiro com merchandising. Pra gente poder ter um link. É legal. Tem o seu quadro, Merchandilson. Venha para o condomínio Village Dilson, onde o sonho de morar. Ouço o som dos passarilsons a toda hora. Num lugar tranquilíssimo. Village Dilson, lugar onde mora o Wilson, o Dilson e o Adilson. Porque é Dilson que o povo gosta. Maravilhoso! E você teve aquela fase de cantar em barzinho, quando a gente é mais endividado? É, isso durante quase... Acho que os 6 primeiros anos de carreira ali, dos 14 aos 20, 21... Sempre 14. Foi... Porra, eu não tinha pensado nisso. Vamos ver como funciona isso? No quadro Show Rasco! Posso começar? Pode. Precisei de mil frases certas pra te conquistar. E de uma só errada. Vamos cantar junto? Precisei. Eu levei. Atenção, dona Margarete. Para de aquecer os seus seios dentro do tacho da feijoada, por favor, que a galera vai comer depois, tá? Perdi você. Conhece alguém? Conhece alguém? Conhece. É, vocês cantam. Atenção, cliente da mesa 7. O seu saco tá no achado de perdidos, hein? Depois passa lá pra pegar, hein? Quem já trocou? Quem já trocou um grande amor por um instante? Atenção, as suas bolas estão sendo confundidas com batatas inglesas. Se você puder azeite, eu vou dar uma mordidinha no final. Como é que você faz um negócio desse? Trocar um pra sempre. Tá bonito, tá bonito. Tá bonito. Eu disse, atenção cliente da mesa 6. A sua ereção tá dando água na boca. Atenção, Ronaldinho Gaúcho, IPVA dos seus dentes está atrasado, hein? Alô, R10. No negócio, coração, como é que você faz um negócio desses? Trocar um pra sempre por... Senhora diz, é proibido lançar bolas no público pela vagina, hein? Cuidado. Ei! Agora dorme com essa, muito obrigado. Muito obrigado, Lady Night. Quais são os seus medos?
Tudo que eu falar, ela já era, né? Não, eu tô aqui, ó, as mãos pra trás. Tenho... Mas a boca aberta. Tenho um pouco de medo de altura, muito alto. Engraçado que eu tô com um quadrinho aqui que é bom pra você, hein? Esse é o quadro Óculos VR. Esse é o quadro Óculos VR. Ele vai colocar um óculos que vai ter uma realidade virtual, a gente vai acompanhar por aqui, só que ele vai ter que também responder algumas perguntas enquanto faz as atividades do óculos. Meu Deus. Ah, aqui é a sua cidade, ó. É. Agora tem que pegar esse elevador. E agora aí, Ilcinho. Abriu. Levanta. Vamos lá. Entrou, Ilcinho. Puta que pariu. Entra aí, fica tranquilo. Faz uma declaração pra sua esposa. Amor, é... Agora aperta o botão ali do elevador. Se eu pudesse estar nesse elevador agora, escolhesse uma pessoa, era com você. Vai, foi. Pô, a parada tocou é comigo. Aí. E agora? Subiu o elevador. Qual... Diz uma música... Ai. Qual foi a última música da Ivete Sangalo? Que isso, cara? A última música? É. É, Macetando, eu acho. Macetando. Pô, peraí, tá muito Pedro... alto, cara. Me fala aqui, o Pedro Sampaio, com quem ele não tem feat? Anitta, Marina Sena, Ana Castela... Peraí, deixa eu ficar um pouco mais pra trás. Peraí, pode vir que eu tô te segurando. Poxa, aqui. Que vai... Ah! Peraí. Não. Tem um gatinho ali. Não, tem um gatinho ali. Juro, não tem como. Mas você sabe que é, não é real, você sabe, não né? Não tem como. Vem cá, com a tia. Não tem como. Pega o gato, salva o gato da tia. Não tem como. Vem pegar o gatinho. Cadê o meu pé? E fala qual é a importância da família. Pode vir. Vem. Ai! Qual é a importância da família? Não dá. Não vai acontecer nada, pode ir. Cara, não dá. É que não é real. Eu sei, a importância da família... Ai, peraí! Cuidado. Peraí, eu tô num outro lugar, juro. Cuidado. Ai! Cuidado, Deus. Não, vou tirar. Não. Deixa eu ir pra... Ai. Volta. Vai, vem cá com a tia. Vem pra cá. Vem com a tia. Não. Tá bom. Vai pra lá. Aqui, ó. Pega... Não, o negócio tá errado, cara. Pega pelo amor de Deus. Pega o gatinho da tia. Abaixa. Não. Pô, ele que tá me jogando lá no negócio, hein? Ele nem existe. Cara, sério, eu tô passando mal. Não tem como. E o gatinho vai morrer? Vai. Porra, não dá! Ah! Peraí. Maravilhoso! Maravilhoso! Dá medo, né? Dá medo demais, né? Eu fiz, mas tu pegou o gato? Não, é porque depois que você chega ali, a tábua cai. Pô, eu tô suando muito, cara. Tadinho. Quer um paramédico, não? Não tô zoando. Até porque não tem mesmo. Como ter. Eu quero saber, então, umas coisas da sua vida. Tá. Coisinha boba sobre pagode. Esse é o quadro Chucalha Meu Repique. O que que faz teu cavalo... Eu sou coisa de sexo, tá? Ah, tá. Essa aí ela não avisou. Você já desistiu de cantar, porque foi cantar e falou, meu irmão, catinguele. Ah, pô. Não, isso não. Não tem o catinguelê. Ah. De uma musicista que não é a Bia, uma outra musicista da Chita Tupi. Já aconteceu da música tá fora do tom ali. Você não curte um salgadinho? Você toca violão, né? Eu vi ele tocando violão. Toca violão. Dedilhou, né? Dedrilhou. Dedrilhou? Dedrilhou, tá. Você... Meu irmão, você já fez alguém chorar só no dedrilho do dedilho? Cara, eu acho que sim. Já. Chora, né? É, ali é emoção também, né? A gente vai criando também um mecanismo bom. Como? Bom com a mão. Não, é porque assim, como a gente usa muitos dedos pra tocar os instrumentos... É, muito. E aí, também, esses dois aqui são os que ficam mais fortes. Entendo. É, são os que ficam... São esses. Tá caindo água aí, Tata. É sério. Ah, tá. Desculpa. Ah, verdade. Acredito que eu tava achando que eu tava sensual, mas não. Como é que o seu Dilcim, não é Dilcim também, né? Falou, ah, 14, você quer... Não é um Dilcim, a gente tem um Dilso, pô. Assim, por exemplo, não é... Não, aí também não é, aí também você danifica... Não, é porque dizem que o pé tem muito a ver com isso, né? Se você fala da dor, se for um trompete, eu tenho que ir pro hospital. Ah, tá.
Não, o meu é um saxofone, assim. Saxinho, papo, um sax... demora a tirar som, hein? O sax é um instrumento que você não tira som rápido, não. Mas é o que mais se assemelha à voz, também é o sax. Se assemelha à voz, mas a embocadura do sax... É muito boa. É boa, mas aqui... difícil, não é fácil fazer um saxofone. É, o meu saxofone, eu acho que é bem legal. Ele é mais também, sabe, ele é mais aqui, sabe, do que não, assim, né? Ele é mais... Mas aqui, assim, é elefantinho, o que que... Se eu chegar assim, Dulcinho, deixa eu fazer um samba aí na roda. Samba de roda? Não. Gosta não? Não, eu não... Eu, particularmente, não gosto, não tenho nada contra a quem gosta do samba de roda. Aí eu vou te dizer uma coisa. Você chegou aqui e você falou que dedilhava com dois dedinhos. Eu vou usar três. E vou cortar essas duas unhas aqui pra não te prejudicar. Mas ali também, o samba de roda... Ó, que nota é essa aqui, ó. Ó. O que você toca ali? Ali é um ré. Ali não, é um ré bom. Não? É um ré? Não. Eu, assim, eu nunca... Eu vejo que a galera tem experimentado cada vez mais, eu ainda não... Não, eu sou... Vocês viram que eu tenho muito medo de altura, assim, por exemplo. Mas espera aí, que então, tem... é um... Pra... Ainda não tomei coragem, assim, não Mas sei se Mas porque quando faz assim, você pula? Não, eu nunca tentei. Você também, você tá há muito tempo, né, casado, mas você já fez show, você toca, assim, mais uma coisinha intimista, uma serenata, mas também já tocou pra mais gente, né? Mais novo, mais novinho. Já teve uma dupla sertaneja, eu e mais uma outra... Você mais um Chitãozinho ou Chororoca? É. Desculpa, Chitãozinho, falar de Chororoca. Desculpa. Trocando o eletrodoméstico quebrado na loja. Desculpa, querida, eu comprei um liquidificador que não tá liquidificando nada. Então, assim, eu vou ter que trocar. Se você quiser, você pode liquidificar quicando em mim. Eu topo! Bom, eu topo, mas você tem uma boa batedeira? Eu bato pra ir uma beleza. A batedeira é 220. Olha! Okay. Eu tenho uma tomada pivot. Ok, ok. Durante... Promessa a dívida aí, meu irmão. Durante a dedetização de ratos e baratas numa casa. Acho que isso daqui morreu, ó. Porra. Tá cheio de rato, barata. Quer conhecer a aranha? É a caranguejeira? Ainda bem que eu tô de boia. A barata da vizinha na minha cama. Dá uma chinelada nela. Ok. Ok. No meio de uma audiência judicial. Eu acho que eu vou perder essa porra. Bom, agora vamos ao depoimento. Vamos falar com a ré. Sou eu. Ai, ai, ai. Oi, senhor juiz. Meritíssimo, eu quero abrir os corpos. Ok, ok. No meio de uma invasão alienígena. Eu acho que eles vieram de Marte, ó. Eu acho que eles vieram da casa da Yasmin Brunet. Olha isso, vários aliens. A gente podia ir pra lá também, né? Vamos. Eles soltam uma gosma verde. Cara, eu também. Eu ia falar isso agora. Esse foi o Fagunda no meu cangote. Eu sei que você tá fazendo novela, não tem tempo de fazer exames. Então vou fazer agora alguns exames com você pra saber como é que tá a sua saúde, que eu acho importante aqui na Globo. Vambora. Algum odor a urinar? Não, ainda não. Fimose, não? Não. Gola, rolê, permanece. Você vê vultos? Vultos? Já vi fantasmas, pá. Vulvas? Já. Tenho visto bastante. Tô acompanhando. Eu leio a fofoca. Eu leio a fofoca. Evacuação legal? Boa, boa. Boa evacuação, festas pastosas, bananão, como é que funciona? Depende do que comer ali. Depende do que comer. É. Não, eu nunca me comeu, mas eu sei que as festas fazem bem. Quantos dedos tem aqui? Você já percebeu algum dedo extra que descobriu depois que era o irmão gêmeo seu que não rimava? Quando sopra seu saco incha? Não. Bom, sempre tem que soprar pra verificar. Ereção matinal? Sim. Que hora você acorda? Eu vou chegar lá amanhã. Amanhã tá lá na tua rua. Tem a sensação de queimação no períneo se você acender um isqueiro bem pertinho? Não, não, não. Não. Ok, coisas que farei. Alguma ereção durante o programa até agora?
não. Ainda não? Ok, tô falhando nisso. Você consegue ouvir esse som? Consigo, consigo. Você tem a audição de um senhor de 65 anos. E agora eu queria ver, pra você, pra gente ver se você não é um robô. Tá bom. Assinale duas pessoas que eu ficaria nessa imagem. É o Rafa e é você, Chamazinho. Ah, é? É você, minha princesa. Você se acha mais gostoso que Felipe Rett? Não, pô, acho que não. Ele mente. É! Porque você é muito você. Eu não sei quem é Felipe Rett, mas acredito que você tá um dos mais gostosos que eu tive a oportunidade de sentar aqui no meu sofá. Depois vou pegar restos e vou fazer uma fertilização. Você já pegou Luísa Sonza? Hã? Já fiquei com ela. Ele fala a verdade. Eu também já fiquei com Luísa Sonza. E com Ana Maria. Chama, você me acha bonita? Acho, pô. Cara, pela cara dele, eu nem preciso do bolinho. Tá, ele fez. Acho. Ele mente. Não, mentira. Eu acho você bonita, sim. Eu tô no auge do que eu posso ficar bonita e você falou que não acha. Eu falei que acho, pô. Ele... Mas a máquina pitou, quase explodiu. A gente tem que comprar outro equipamento aqui. Tem alguma coisa errada ali. Pretende namorar firme e se casar? Sim. Dá um tempo, porque ele tá mentindo. Você precisa situar um pouco. Não, eu tô falando sério, pô. Eu quero sim. Tô falando, sim. Não, mas eu já tinha... Não, tem que fazer de novo? É, ficou muito aberto. Tá bom, vamos perguntar. Pretende namorar firme agora há muito tempo? Sim. Fala a verdade. Viu? E se casar? Também, pô, né? Mesma coisa quase, né? Ou não? Não? Ele mente. Ele mente. Ele vai cozinhando. Ah, vamos ver. Ficar noivo 10 anos e se apaixonando por uma mais nova. Normal. Tem como é que é essa história. Você já praticou banheta aqui na Globo? Banheta? Banho com punheta. Banheta? Banheta, aqui, ó. Tu, e o chuveiro vem. Oxa. Não, ainda não. Você vem pra cá pra trabalhar mesmo? Ah, é só calouro, né, pô? Tô... Calouro, muito novo. A gente vem pra cá pra tudo menos trabalhar. Minha conta de água vem em 2.500. Porque eu moro com o Rafa, e ele todo dia. Você já pediu para um jornalista não espalhar uma fofoca sua? Já. Ele fala a verdade. É, eu sei como é que é. Também já pedi 4 vezes. Mas ele explanou assim mesmo. Ah, tá. Aquela, essa fofoca aqui, a gente sabe? Não, não tem que fofoca, né? Da Sophie Charlotte. Não. Monogamia para você funciona? Funciona. Ele mente. Eu sei como é, eu tô nessa fase também. É difícil manter, né? Muita oferta, muita gente. É, foda. Tá bom, olha pra mim. Quem é mais bonita? Eu sou Ficha Lodge. Ah, o que foi, meninas? Todas horrorosas? A Sofia é muito bonita, né? Você também é bonita. Tá bom. Vamos supor. Sophie foi morar em outro país, Rafa foi com ela. Estão se pegando. Chuva no Tayangá. Não tem nada. É guerra fria. Eu tenho 2 pedaços de frango. Pra comer, 2 pedaços de frango. Tu dormiria com a galinha? Ficaria comigo ali? Acho que sim, pô. Acho que sim, você tá sem comer. Não, sim, então. Porra, nem com fome, é não, cara. É que eu não soube o que responder. Deu precisão. Imprecisão, né? Porra, nem com jejum intermitente, meu irmão. Não, tem... não, ela é foda, né, mano? Porra. Já deu uma lambeta na cabeçota de um brother? Não. Hector Cabeçota. Ele fala a verdade. Hector chorando, cheio de qual esperança. Qual o nome dele? Hector Cabeçota. Hector Cabeça de Rua. Hector Gland. E você está gostando de participar do programa? Pô, pra caralho, maneiro demais. Ele fala a verdade.
Você gostaria que o xamãzão fosse mais robusto? O xamãzão? É. Não, acho, tamanho médio tá maneiro. Tem. Hector. Hector rola média. Ele fala a verdade? É ou não é, cabeçota? É. Ele falou a verdade. Minha tia terá que responder curiosidade sobre o xamã e vice-versa. Infelizmente, quem não acertar terá que tirar uma peça de sua roupa. Acredito que vocês, assim como eu, não querem que seja minha tia, pois é uma visão difícil demais de realizar e voltar a dormir. Xamã, com que idade minha tia foi diagnosticada com gordura visceral? Aos 32. Eu não tenho gordura visceral. Que não tem gordura visceral? Já tô preocupadíssima com a tua barriga. Xamã, infelizmente você não acertou. Pode ser um sapato, pode ser o que quer que seja. Com quantos anos Xamã ganhou seu primeiro concurso de poesia, tia? 12 anos, 2 meses, ainda estava no embrião. 12 anos. Vou mudar a história dele, não foi? Uma peça de roupa, tia? Sensual, tia, sensual. Minha tia ainda tem 2 casacos e 1 fralda. O que tia Ângela trouxe de sobremesa no último Natal que passamos? Infelizmente, sem alternativas. Rabanada. A resposta era porra nenhuma, infelizmente. Pode ser som. Tem 2, pô, vou aproveitar. Xamã tem origens ancestrais polonesas, indígenas, paranaenses. Indígenas. A resposta era holandesa. Eu sou holandês. Infelizmente, tia, sua calcinha. Tia. Tá acabando, não tem mais não. Sei. Tia Ângela pratica um esporte toda semana. Que esporte é esse? Bocha, futebol, siririca. Futebol. A resposta era siririca. Meninas, parem de ser oferecidas de vocês. Elas são boas. Qual ator de cinema Xamã tem tatuado no braço? Arthur Aguiar em Pluft Fantasminha. Jack Nicholson em Iluminado. E Fabiola Nascimento também em Pluft Fantasminha. Pluft Fantasminha. Ah, tia. Vai ficar de sutiã aqui no palco? Ah, graças a Deus. Os seios de tia Ângela desceram quantos centímetros depois do terceiro filho? Letra A, 3 centímetros. Letra B, 10 centímetros. Letra C, 0,5 metro. Basta olhar. 3 centímetros. A resposta é minha tia não tem filhos. Que isso? Sobrou uma bota. Só uma bota e você nada, né? Pô, tô fudido. E agora, infelizmente, não tem mais jogo pra tirar. É valendo um beijo. Você topa? Topa. Tá vacinada, vacinada, vacinada. Qual número eu não estou pensando? 8. O número que eu tava pensando é beijo, é beijo.